Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou contar um caso que tá causando muita repercussão no Brasil inteiro. É o caso do cão de orelha. Vocês provavelmente já deveriam ter ouvido. O Orelha, que era um cachorro de rua, vira-lata, ele vivia na Praia Brava de Florianópolis, tinha cerca de 10 anos de idade. Ele foi vítima de barbaridades. E quando ele tava na praia, né, de noite, 6 adolescentes fingiram que ia dar carinho nele, porque ele era muito dócil e carinhoso. Gostava muito de carinho. Ele foi lá inocentemente e e esses adolescentes começaram a maltratá-lo por pura diversão. Eles não tinham motivo pra fazer aquilo, mas eles só fizeram porque eles quiseram. Eles acharam que ia ser divertido. Machucaram ele ficou desacordado. Foi levado ao veterinário depois que o morador encontrou ele, mas foi sacrificado porque ele estava sentindo muita dor e não tinha como salvá-lo. Ele tinha nome, tinha casinha e era muito amado pelos moradores. Mas por causa desses 4 adolescentes riquinhos, privilegiados, ele faleceu na mão de pessoas cruéis. Ele tinha uma vida, ele tinha felicidade, mas essas pessoas que só fazem isso por pura crueldade quiseram maltratá-lo. Também teve outro caso do cãozinho Caramelo, que conseguiu fugir desses adolescentes playboyzinhos e agora ele tem um dono, só que ele tem problemas de confiança por causa desses playboys. Gente, só para deixar claro que também foram encontrado, eu não sei direito, né? Um cachorro baleado. A gente não sabe se foi eles, mas ele foi encontrado baleado, um cachorro, que é o Abacate. Ele é também a melhor amiga do Orelha, que era uma cachorrinha de rua também. Começou a adoecer. Pessoas acham que é porque ela perdeu o amigo, porque cachorro também tem sentimento, tem sistema nervoso. Só que agora o Orelha tem um lugar melhor. Mas, gente, eles têm sentimentos também. Eles sentem dor. Então, se você quer apoiar o cãozinho Orelha, deixa o like e compartilha muito esse vídeo.